Bom dia, irmão. O senhor já vai estar na aula. Aí começou aqui na Bom dia, gente. Bom dia. Bom dia, Patrícia. Bom dia, Marco. O João já está aqui, viu? Certo. Bom dia, turma. Está chovendo aí? Meu Deus, o povo está dormindo. Enrolado. Aqui tá chovendo, Marco. Meu nome. Aqui também. Tá chovendo aí. Pode começar, agora. Oi? Pode começar. Tá certo. Tá, obrigada. Pronto, gente, vamos começar, tá? Minha página. Deixa eu ver aqui. Página 51. Certo? Página 51. A gente vai revisar a multiplicação. Aqui, deixa eu colocar aqui no quadro. Patrícia. Oi. Olha, eu já postei as provas aí para o menino achar e eles já fazerem a prova. Certo, Marco Lindo. Quem já fez aqui foi Sara e Débora. Eita, vai cair minha ligação. Liga para mim, João. Certo. Acho que vai cair minha ligação. Certo. Aí vai ficar lá no Google Sala de Aula, né, As? É, tá lá. Tá lá no Google Sala de Aula já a prova e a foto da prova. Porque quando bota a prova, tem umas fórmulas que desaparecem. Aí eu tirei foto, printei. É. Então, quem não fez, depois dessa aula, vai fazer a prova e vai mandar as fotos para mim no privado. E depois postar lá no Google Sala de Aula.
Certo, entendi, Marco. Bom dia, João. A ligação, depois eu leio um pouco para ele. Pronto. Aí, lá para as 4h30, 5 horas, eu ligo para você para a gente fazer a chamada oral, viu? Você espera. Depois dessa aula, deixa eu só. Depois dessa aula, sexto ano, aí vai ter aula do sétimo e depois vai ter aula do oitavo. Então, quando for 9h20, sua irmã lembra que vai ter a aula de 9h20, viu? Para o oitavo. Então é isso, Patrícia, viu? E tá certo. Entendi, Marco. Certo. Pronto. Quem não fica, aí vai ter essas aulas para fazer. Vai ter essa aula aqui e as outras vai ser para fazer a prova e mandar no privado. Se tiver algum adulto para ajudar, ou polícia, então revisa a aula, revisa o conteúdo e faz, né, Patrícia? É. Viu, gente? Já faz os cálculos lá, aí posta no Google Sala de Aula. É. É, colocou as orientações, não foi eu vi no grupo dele. Ok. Tchau, boa aula. Tá, obrigada, Marco Neto. Tchau. É, já, já. É, João, mostra a página 51, tá certo? Eu vou corrigir. As questões sobre multiplicação. Questão 36. Eu vou colocar aqui, tá certo? Professora, do pequeno? É do livro grande, grosso. Ah, tá. Tá certo? Página 51. A gente vai revisar o assunto. Naquele dia, a gente revisou divisão, né? Aí hoje eu vou revisar a multiplicação, tá certo, gente? Ó. Sim, deixa eu colocar hoje é dia 18 de junho de 2021. Questão 36, tá certo? Eu vou ler a questão e depois fazer aqui no quadro. Aí vocês vão acompanhando, tá? Ó, diz assim, ó. Hein? Deixa eu colocar aqui. Peraí, tá? Eu vou fazer a revisão através da correção dos exercícios, tá? De casa, alguns que não dá para corrigir todos. Então, na página 51, questão 36, diz assim, ó. Em uma outra loja, o mesmo aparelho de telefone está sendo vendido em 4 prestações de R$19,00. Cada uma. É 4 vezes o número 19. Qual o preço desse aparelho? Ele está falando do aparelho de telefone, tá certo, gente? A gente vai pegar o número 4 e vai multiplicar por 19, tá? É uma multiplicação de um fator. Então, você vai armar aqui a conta de multiplicação, ó. 4 prestações vezes R$19,00. Certo? Arma e efetua. Coloca o 4 embaixo, com tracinho, o sinal da multiplicação e o 19 em cima, tá certo? Aí agora começa a multiplicar. Aqui tem que dar uma lembradinha da tabuada, né? Lembra que a gente estudou? 4 vezes 9, 36. Aí fica 6, vai 3, tá? 4 vezes 1 dá 4, mais 3 dá 7. Só isso. 4 vezes 1, 36, fica 6, vai 3, 4 vezes 1, 4, 4 mais 3 dá 7. Então, na questão 36, qual é o preço desse aparelho? R$76,00. Aí você fala, esse aqui é o cálculo, né? Aí vai fazer a resposta. O preço é, aí coloca R cifrão, R$76,00. Certo? Peraí que eu dou tempo para copiar. Vamos fazer a outra logo. Pra gente... Ó, ele diz assim, ó, na 37. 37 agora. Ô, professora. Oi? O livro não é o grosso, né? É, o grosso. Questão 50, página 51. Aí qual é a questão? 36.
Tá, deixa eu ver aqui. Ah, 36 aqui. Eu vi agora. Certo? Testou 36. Aí eu vou para 37 agora. Aqui do lado. Certo? Questão 36, são 4 prestações de R$19. O telefone custa. Aí você vai multiplicar 4 vezes 19, vai dar R$76. Daqui a pouco eu dou um tempinho para copiar, certo? Vamos só prestar atenção na solução das questões, para vocês entenderem direitinho quando é que vai precisar fazer a multiplicação. Olha, aí na questão 37, diz assim, ó, gente, na questão 37. Em um anfiteatro, as cadeiras estão dispostas em 20 linhas e 15 colunas. Qual é o número total de cadeiras? Então, é só a gente multiplicar linhas por colunas. A gente viu nas aulas, quando eu expliquei multiplicação, que quando você tem uma disposição retangular, a ideia de ter um retângulo, porque as cadeiras ficam alinhadas, né, por linhas, e dá elas por colunas. Aí é só você multiplicar 20 linhas por 15 colunas, tá certo? Então, eu vou colocar aqui no quadro, ó, 15 colunas vezes 20 linhas. Agora a gente tem uma multiplicação de dois fatores, né? A questão 37. Aqui é somente um fator, que é o número 4. Na 37 tem dois fatores. Então, toda vez que ele falar em linhas e colunas, a gente tem a ideia de disposição retangular. Aí você multiplica as colunas vezes a linha e tem um resultado, tá certo? Qual o total de cadeiras? A gente vai saber agora. Vamos fazer a multiplicação. 15 vezes 20, primeiro vou multiplicar, ó. 5 vezes 0 dá 0, 5 vezes 2 dá 10, então, pronto. O primeiro número a ser multiplicado... Bom dia, professora Patrícia. Bom dia, Ravena. Bom dia para todos vocês. Estou ficando atraso. Certo. Eu estou na questão 37 da página 51, tá? Certo. Já eu dou um tempinho para copiar, certo? Não, não copia agora não, senão vocês não vão entender. Olha, aí você deixa um espaço em branco, eu vou multiplicar o próximo fator. 1 vezes 0 dá 0 e 1 vezes 2 dá 2. Pronto, agora eu vou somar as parcelas. 0 mais 0 dá 0, 0 mais 0 dá 0 e 2 mais 1 dá 3. Então, quantas cadeiras tem nesse anfiteatro, no teatro, né? 300 cadeiras, porque ele disse que tinha 15 colunas por 20 linhas em cadeiras, né? Então, você ó, fez um cálculo e depois coloca a resposta descrevendo, tá? O total de cadeiras, né? É 300. Pronto. Só isso, viu, gente? Então, aí, com isso aí a gente já corrigiu duas questões sobre multiplicação. A primeira foi a ideia de associada à multiplicação, adicionar parcelas iguais. A gente fez 4 vezes 19. 4 parcelas. A pessoa vai pagar vezes R$19. Pronto, pode copiar. Sim, gente, tem que abrir as câmeras. Não, hoje está liberada as câmeras. É, Marco Lindo? Ah, tá certo. Eu pensei que não estava. Pronto, gente, pode copiar. 36, 37. Ah, eu vou fazer a 38. Vai, a professora. Oi? É para copiar esses daí, não é, professora? É. Vocês copiem, gente. E se tiver alguma dúvida, vocês tiram. Estou copiando, professora. Certo. Ô, professora. Depois, oi, só um instantinho, viu, Eloá? Depois vocês postam lá no Google Sala de Aula as atividades de casa.
porque eu olhei ontem à noite e tem bem pouquinhas atividades de casa, viu, gente? Deixar que eu vou cobrar isso hoje. Não é o Né, Marco Nildo? Hoje termina as provas deles, né? Aí eles já dá para ir atualizando, porque é a nota qualitativa de vocês. amanhã, quem não postar as fotos de todas as atividades que a professora passou, É. se a professora passou um risco nesse quadro branco aí, Tem então, tarefa de casa, só professora? copiar a tarefa de casa, tirar a foto e postar no Google Sala de Aula. É, todas as tarefas de casa referentes ao segundo bimestre. Assim, Oi? Qual é a tarefa de casa? todas as Todas as aulas eu falava qual era a tarefa de casa. Por atividades. exemplo, Agora, eu não sei qual é a tarefa de hoje. Não, hoje não vai ter tarefa, que vocês vão fazer a prova, eu estou revisando. Entendi, entendi. Entendeu? Mas as tarefas de casa, que eu não estou falando de hoje, né? Estou falando dos dias anteriores. É, vocês têm que postar lá no Google Sala de Aula. Ah, tá. Marco Lindo está falando. Senhor Marconido. Você tem alguma coisa copiada no seu caderno de matemática? Sim, tenho. Então tem que tirar foto e postar no Google Sala de Aula hoje, é o último dia. Tá certo, hoje eu vou postar todas as minhas folhas. É, ela copia bem direitinho. Todo mundo aqui também, viu? Ingrid, Débora, João. É, todos, viu, gente? Professor, eu tenho mais de folha copiada. Só falta duas folhas para acabar a matéria de matemática. Você já postar lá no Google Sala de Aula, tira foto e posta, tira foto e posta. Depois você apaga seu celular, mas tira foto e posta lá. É, gente, viu? Para deixar tudo em dia lá. Que quando a gente for botar nota qualitativa, e se olhar lá não tem as atividades, como é que a gente vai saber, né, se fez? Não é não, Marco Nilo? Terminaram de copiar, gente? Questão 36 e 35. Sim, só um minuto que ia ver na pintura. Certo, certo. Pronto, eu vou só pegar aqui o apagador um instante, viu? Quando vocês estão copiando. Eu esqueci de pegar. Pronto, terminei. Pronto. Tem mais alguém copiando, gente? Ingrid, Maria Carolina. Não, professora, já terminei. Já? Já. Então, eu vou passar, viu? É, tá faltando uma pessoa hoje, deixa eu ver. Daniela, deixa eu... Não, ah, ele tá aqui, é porque não tá aparecendo para mim. É, pronto. Sim, é Eloá, né? Pronto, eu vou apagar aqui para a gente ir para a próxima, tá? Olha, a gente vai para a questão 38. Certo. Certo? Na questão 38 diz assim, ó. Elisa vai vestir uma boneca e dispõe de cinco saias e seis blusas. De quantas maneiras diferentes ela pode vestir a boneca? Sempre que a gente falar em combinações de roupa, a gente tem uma multiplicação de dois fatores. Então, a gente vai multiplicar cinco saias vezes seis blusas, só isso. Certo? Então, na questão 38, a gente tem uma ideia associada a contar possibilidades, tá? Na página 50 tem aquela questão que eu fiz nas aulas, que falou da quantidade de sabores de suco.
com essa ideia que a gente vai utilizar agora, certo? Então, a Elisa vai vestir uma boneca que tem 5 saias. Começa até outro para a gente também, né? Aí falou de boneca, né? Ela dispõe 5 saias e 6 blusas. Aí quer saber quantas maneiras diferentes a boneca vai ficar vestida que a Elisa vai. Que a Elisa tem, né? E quantas maneiras ela pode vestir essa boneca? Sempre que ele falar em possibilidades, né, em combinações de roupa, ou de. No caso aqui, a gente tinha visto contar as possibilidades dos sucos, né, naquela vez que a gente viu na aula. Aí você vai só multiplicar, viu, gente? 5 saias vezes 6 blusas. É só multiplicar. Tá bom, é de 5, ó. 5 vezes 6. 30. 30. Muito bem, bom, pronto. Então, vai ter 30 possibilidades, né, diferentes da boneca ficar vestida. Né? Por exemplo, assim, só para vocês entenderem, pode ser que ela tenha uma saia azul com a blusa verde, aí já é uma combinação. A saia azul com a blusa branca. Então, ela tem 30 o total de possibilidades, ó, de maneiras diferentes de vestir a boneca é 30, tá certo? Então, quantas maneiras diferentes ela pode vestir? 30 maneiras diferentes. Maneiras diferentes. Aqui é o cálculo, né? 5 vezes 6, 30. E aqui você faz a resposta. A descrição, né? Com as palavras. 30 maneiras diferentes. Só isso, tá? Fácil, né? Essa 38? Sim. Pronto. Mas se tiver dúvida, pode perguntar, viu, gente? Falar em dúvida, professora, posso fazer uma pergunta? Uma pergunta? Pode. Você? Pode. É que eu ia fazer a prova ontem, aí tá muito tarde. Sim. Só que eu vi lá, copiei, tá copiado, só falta eu fazer... É, responder no caderno e responder no... Ah, como é lá no negócio? Sim, você vai copiar, né? Sim. Vou copiar. Aí eu fiquei com bastante dúvida naquelas associações, distributivas, porque eu esqueci tudinho, sei lá. É, as questões da prova, assim... Eu não posso tirar dúvida da prova, eu vou tirar dúvida do conteúdo, tá? Isso, do conteúdo. É, já, quando, é exatamente isso, a gente terminou 3 questões de multiplicações. Aí, eu tô corrigindo algumas, tá, da atividade de casa, aí as outras vocês fazem. Aí eu vou para a página 52, é exatamente isso, tá? Débora, né? Sim. Viu, Débora? Eu vou explicar aqui as propriedades da multiplicação. Aí você pode tirar dúvida quando eu explicar agora. Só não posso ter a dúvida lá da prova, tá bom? Vou copiar a prova hoje, porque eu fui tentar ontem, mas eu estava já em casa, e em casa não está tentando. Certo, tá certo. Tá, dá tempo, não se preocupe, não é que dá tempo de fazer a prova. Margonildo falou alguma coisa, seu bicho? Eu disse que era só para tirar dúvida do conteúdo. Dúvida do conteúdo, viu, gente? Aqui, quem for fazer a prova, dê uma estudada antes, não vai logo fazendo a prova assim. Depois se copiar e dá uma estudada, uma revisada no assunto. Se não tem livro, vê o vídeo da professora explicando, está lá no YouTube. É, está lá no YouTube. E no caderno eles têm bem muito, né? Até Ingrid disse que o caderno dela já está acabando, de tanto que o matemático escreve que só. Matemática e português, né? Olha, agora, pronto, aí agora a gente vai para a página 52, que é as propriedades da multiplicação, tá certo? Então eu vou revisar aqui. E através dos exemplos que a gente fez, ó, isso aqui é tudo uma atividade da página 52. Aqui tem um conteúdo e ao mesmo tempo tem uma atividade. Eu posso apagar aqui? Pode. Posso? Então tá certo. Pode. Vou apagar aqui, tá? Questão 38, a gente vai para a página 52 agora.
Deixa eu colocar aqui. Pronto, aí agora sim a gente vai revisar as propriedades da multiplicação. Aí vocês têm que, tá bom? Para não ficar confuso. Professora! Oi, Ingrid! Esse final de semana, o passado, né? Eu fiz a tabuada de divisão. Muito bem. É, já avançou, não foi? Sim. Tá certo. Muito bem, viu, Ingrid? Obrigada. Nada. Pronto, gente. Página 52, tá? Deixa eu colocar o lápis aqui. Olha, a gente vai ver as propriedades da multiplicação agora. Propriedades da multiplicação. Pronto. Então, a primeira propriedade que tem aqui no livro, página 52, viu, gente? Quem está com o livro pode acompanhar. É a comutativa. Comutativa. Aí eu vou escrever o exemplo que está no livro. Aí vocês vão entender direitinho. Na propriedade comutativa, ele diz aí na letra A, efetua as multiplicações e compara o resultado. Então, tem assim, ó, letra A. É bom que vai dar tempo a gente revisar tudo, porque a gente já tinha começado, foi na segunda revisão. Na letra A tem assim, ó, gente, 7 vezes 8, tá certo? Aí veja bem, ó, se a propriedade é comutativa, é o que foi que vimos sobre a propriedade comutativa. Eu vou ler aqui, ó, na página 52, abaixo da letra B, ele está explicando o que é uma propriedade comutativa da multiplicação. Ele diz, em uma multiplicação, o resultado não se altera quando trocamos a ordem dos fatores. É isso que eu vou fazer agora, ó. Então, veja bem, ó. Vamos supor, ó, porque aí no livro tem só um tracinho que eu estou vendo aqui nesse que eu estou. Mas se, olha só, gente, preste bem atenção, viu? Aí, Débora, pode tirar as dúvidas aqui, ó, nessa parte aqui. Ó. Você tiver dois tracinhos aqui, estiver multiplicando, ele está querendo que você aplique a propriedade comutativa. Então, a propriedade comutativa diz o seguinte, que a gente troca a ordem dos fatores. Quem são os fatores da multiplicação? 7 e 8. Você tinha... Oi? Pode perguntar. É porque a senhora tinha perguntado quais eram os números, aí quando eu ia falar, a senhora disse. Ah, tá, eu falei muito rápido, foi? Pronto, então me responda agora, como é que ficaria o resultado? Se aqui tem 7 vezes 8, e eu quero que mude a ordem dos fatores, dos números. Em vez de ficar 7 vezes 8, vai ficar como agora? Depois de 8 vezes 7. Isso, muito bem. Deu para entender, Débora? Você está me ajudando? Vai ficar 8 vezes 7, só isso. Ah, meu Deus. É isso que eu digo, é só dar uma lida e... E achava... fazer os exemplos, viu, gente? Tá, como é que eu fiz? Eu achava que era como multiplicar os 7 vezes 8. Aí eu ficava na dúvida, naquele espaço, vai colocar o quê? Aí eu ficava, meu Deus do céu, não sei mais nada. Eu tava querendo colocar o resultado aí e ia multiplicar por outro, eu amo, o que é isso? Eu já quero isso. Pronto, peraí que vocês copiam, tá? Aqui. A segunda propriedade é associativa, certo? Estou seguindo aí a ordem do livro, associativa. Aí eu vou colocar aqui o exemplo que está aí no livro, mas eu aconselho vocês copiarem aqui, porque aqui ele coloca de forma diferente, 6 vezes 15, deixa eu colocar aqui, viu, gente? 6 vezes 15... dentro do parênteses, vezes 20, aí ele coloca igual a, pronto, aí ele bota um tracinho, mas aí eu vou formar aqui, peraí, eu só estou, eu só escrever. Pronto, assim, agora sim.
Olha, aqui na segunda propriedade da multiplicação, certo? Na página 52, é o item 2. Tem assim, propriedade associativa, para vocês acompanharem, quem está comigo. Quem não está dando para entender, eu falando aqui. Aí, debaixo da letra B, ele descreve, ele define a propriedade, certo, gente? Ele diz aqui, ó, em uma multiplicação de três ou mais fatores, o resultado não se altera, o resultado da multiplicação não se altera quando a gente associa os fatores de maneiras diferentes, certo? Então, é isso aqui que eu vou fazer. Veja bem, ó. Deixa eu afastar só um pouco para vocês verem melhor aqui. Pronto. Ó, no item 2, temos a propriedade associativa. Aí eu peguei esse exemplo aqui, ó. 6 vezes 15 está dentro do parênteses, tá certo? Vezes 20 que está fora. Aí do lado direito tem vários tracinhos para a gente preencher. E esses xizinhos são multiplicações, tá? É o símbolo da multiplicação. Então vejam bem, gente. Se primeiramente, concentre aqui na associativa, viu? A comutativa é fácil, que é só inverter a ordem dos números. Associativa, a gente tem que ter um pouco de cuidado. Porque tem três fatores a ser multiplicado, mas a gente não precisa multiplicar, a gente vai apenas associar de formas diferentes. Ah, entendi. Entendeu? Ó, eu nem expliquei, já entenderam, né? Porque a gente, ó, 6 vezes 15 está associado primeiramente dentro do parênteses. E o 20 está fora. Então, o que é que você vai fazer? Você vai associar de forma diferente. Se o parênteses está nos dois primeiros números, você coloca nos dois últimos números. Então, o número 15, o número 20. Ó, você vai escrever os mesmos números que estão aqui, ó. 6 vezes 15 vezes 20. O que teve de diferença? Ah, meu Deus. Entendi. Entenderam? Pronto. Não vai explicar nada. É só para, tipo, o parênteses só mudou no lugar. Ficou no 15 e no 20. É. Três fatores a ser multiplicado. O parênteses está nos dois primeiros números, né? Os dois primeiros números estão dentro do parênteses. O que acontece quando a gente aplica associativo, que é depois da igualdade? Você escreve os mesmos números, 6 vezes 15 vezes 20. Mas o que fica dentro do parênteses não é mais os dois primeiros números, é os dois últimos. Então a gente associou de formas diferentes. Entenderam? Só isso. Agora, então... Okay. É só a pessoa prestar atenção. É. Pronto. Podem copiar. E falta só duas propriedades. Terminei. Terminou? Certo. Vou esperar o pessoal, viu? Então, o espaço foi preenchido. Oi? Alguém falou? Ó, o espaço a ser preenchido, gente, você vai só colocar os números associados dentro do parênteses de forma diferente, né? Antes tinha 6 vezes 15, então depois da igualdade vai ficar 15 vezes 20 dentro do parênteses. E preenchemos esses espaços vazios. E o 6 ficou fora, só isso. Você olha que os números são os mesmos. Apenas o que mudou foi a ordem do parênteses, que ficou por último, e não nos dois primeiros. Certo? Pronto, então, toda vez que você vê uma propriedade associativa, você muda a ordem dos parênteses, tá? Se tiver nos dois primeiros números, você coloca nos dois últimos. Agora, professora, a gente só pode fazer isso quando for assim, né? Propriedade associativa, né? Isso, é. Quando é que eu posso utilizar associativo? Quando tiver três ou mais números. Aqui eu não posso usar comutativa. A comutativa é só para dois números. A comutativa é mais fácil, né? Você só inverte a ordem. Em vez de ficar 7 vezes 8, fica 8 vezes 7. Aí não precisa colocar o resultado. Associativa é fácil. É. Não é? Aí a gente vai para as duas últimas, tá? A propriedade do elemento neutro e a distributiva, que foi um exercício que a gente fez aqui nessa página 52. E tinha até um material dourado, né? Com as barrinhas.
Tá certo? Era, eu lembro. Não é? Lembra que a gente fez, a gente passou até duas aulas, porque tem aqui a explicação do conteúdo e ao mesmo tempo tem exercício, né? Incluso. Pronto. Eu posso apagar? Ou eu estou copiando? Certo, então eu vou apagar para a gente ir para as outras duas, tá? As outras duas estão pegando. É bom, fica bem tranquilo, eu tenho que ir tirando. Vamos entender? Tirar as dúvidas. Pronto, então vamos lá. Página 52, tá certo? Continuamos ainda na página 52. O item 3 é propriedade do elemento livre. Ah, eu vou colocar aqui. Propriedade. Essa aqui vocês vão perceber que é assim, propriedade do elemento neutro. Do elemento neutro. Da multiplicação, tá? A gente está revisando as propriedades da multiplicação. Então, deixa eu escrever aqui o exemplo que ele dá. Letra A, 35 vezes 1. O exemplo aqui é... Ficou estranho. 35 vezes 1. Deixa eu fazer logo aqui a quarta propriedade para a gente aproveitar aqui. É propriedade distributiva da multiplicação. Aqui é a quarta propriedade. Só um instante, viu? Que eu vou já explicar. Deixa eu só escrever aqui. Propriedade distributiva da multiplicação. Pronto, eu vou pegar o exemplo aqui da letra C, que é o mais importante. 5 vezes 6 mais 9 igual a... Deixa eu olhar se dá para fazer. Dá 5 vezes... 5 vezes 6 mais... Peraí, viu, gente? Estou só escrevendo. Peraí. Mais 5 vezes 2. Aí aqui vai ser igual a esse mais esse igual a esse. Pronto, acho que agora deu, dá para ver. Então, deixa eu acender mais um pouco aqui. Pronto, vamos lá? Terceira propriedade da multiplicação, tá bom? A terceira propriedade é do elemento neutro da multiplicação. O 1, o número 1 é o elemento neutro, tá? Então, o que é que isso significa? Ó, na página 52, no item 3, tem um quadrinho, ó, que tá pintado de amarelo. Aí ele diz o seguinte, aqui é a descrição da propriedade do elemento neutro. Tá, então, vocês depois revisam essa parte aqui. Ele diz, em uma multiplicação de dois fatores, quando um deles é o número 1, o resultado é igual ao outro fator. Certo? Só isso. Então, a propriedade do elemento dele é a seguinte. Quando um deles é o número 1, aqui, ó, na terceira propriedade do elemento, que é a propriedade do elemento dele, né? Quando a gente tem dois números multiplicando, se um deles for o número 1, o resultado vai ser o outro número, tá? Então, 35 vezes 1 dá 35. Por quê? A gente está utilizando a propriedade do elemento neutro, onde o número 1 é o elemento neutro da multiplicação, só isso. Qualquer número vezes 1 é ele próprio, tá certo? Tá certo. Pronto. Agora vamos para essa quarta propriedade, que é distributiva, que ela tem mais detalhes, tá, gente? A quarta propriedade se chama distributiva da multiplicação em relação à adição e à subtração. Então, o que isso quer dizer? Ó,
Sempre que você... Aí, cuidado para não confundir essa propriedade com a associativa. Na associativa, a gente tem três ou mais números multiplicando. Na distributiva, a gente pode ter três ou mais números, mas não é multiplicando só. Além de multiplicar, pode ter uma soma dentro do parênteses ou uma subtração. Tá? Não tem como confundir pelas operações, só se for pela quantidade de números. Né? Então, vamos fazer a aplicação? Espera aí, só um instantinho aqui. Bora! Vamos, vai, né? Deixa eu só colocar o carregador aqui para ele. Por aqui é Débora. Só um minutinho, viu? Que ele está descarregando. Fala, Débora. É o quê? Tu, tá com a alemão, tu não tá com a mãozinha levantada? Tô com a energia levantada? Espera aí, viu, gente? Mãozinha, menina. Ah, tá legal, né, essa mãozinha? Pronto. Eu não tô conseguindo ouvir o teu áudio, é isso que eu tô querendo dizer direito. Tu tá com a Eu só tô dizendo que Débora tá animada. Vamos, gente. Ó, vamos continuar, tá? Então, a quarta e última propriedade da multiplicação, ela diz o seguinte, ó, tá no finalzinho da página 52. Então, veja bem, eu vou descrever e depois eu vou fazer aqui no quadro. Ó, para multiplicar um número por uma adição indicada, multiplicamos esse número por cada parcela da adição. A gente vai fazer isso aqui, ó. Multiplicar o número por cada parcela da adição. Então, a gente vai fazer 5 vezes 6, depois 5 vezes 9. Vai preencher esses espaços aqui. E, em seguida, adicionamos os resultados, tá certo? Então, isso, essa propriedade aqui distributiva, ela vale tanto para a adição como para a subtração. Então, vamos lá? Ó, tem esse exemplo aqui, ó, na quarta propriedade distributiva da multiplicação. Tem 5 vezes, abre parênteses, 6 mais 9. Aí a gente tinha até feito na sala de aula. Ó. Então, a gente vai fazer 5 vezes 6... Não, assim, na aula online, né, que eu quero dizer. Então, a gente vai fazer 5 vezes 6, ó, vou pôr 6 aqui, ó. Porque eu tô distribuindo o número que tá fora do parênteses pelo que tá dentro. Eu tô fazendo 5 vezes 6, aí tem um mais aqui, ó. Esse mais se refere ao que tá dentro do parênteses, ó, mais. Depois eu vou pegar 5 vezes 9, sendo que o 5 já tem, só basta preencher com 9. Entenderam até aqui? Peraí, sim. Vamos fazer de novo? Sim. Olha, a propriedade distributiva da multiplicação, você tem uma multiplicação fora do parênteses e dentro do parênteses pode vir uma adição ou subtração. Então, como diz o nome, distributivo, a gente vai distribuir o número que está fora, certo? A gente vai multiplicar 5 vezes 6... Então, o espaçozinho aqui, você completa com o número 6, que é o número da adição do parênteses, mais. Esse mais se refere ao que está dentro do parênteses. Aí, vou repetir de novo. 5 vezes 9. Então, você faz 5 vezes 6, mais 5 vezes 9. Então, aqui eu preenchi com 9, que é o número que está dentro do parênteses. Então, toda vez que você tiver uma multiplicação... fora do parênteses, se dentro tiver uma adição, você faz a distribuição desse número fora. Você multiplica 5 vezes 6 e 5 vezes 9. Aí depois disso a gente vai e fazer as multiplicações, tá certo? Primeiramente a gente... Ah, entendi. Entendeu? A gente tinha feito um exemplo desse até nas aulas. Acho que foi mais de um exemplo, uns 3 ou 4. Ô, professora. Oi, posso falar? E se no lugar desse mais tivesse menos? A mesma isso. Coisa também? Muito bem, gostei da pergunta, tá? Se tivesse o menos aqui, ó,
Aí o menos seria aqui, não dá decimais, ó. Entendeu? Não poderia ser no lugar do xizinho, não? Dá muito não, bom. O xizinho da multiplicação não pode, não. Porque sempre o número de fora, ele vai estar multiplicando o que está dentro. Então, sempre vai ser o número de fora vezes o primeiro que está dentro. Depois, o número de fora novamente vezes o próximo que está dentro. Certo? Então, foi 5 vezes 6. Não, se fosse o menos, ó. Ficaria 5 vezes 6 menos 5 vezes 9. Só ia mudar aqui esse sinal para menos. Tá bom? Certo. Agora vamos fazer as multiplicações, gente. Então, agora é de 5. 5 vezes 6. Aí você coloca o resultado dentro. Aqui. Não, é 30. Quanto? 30. Isso, muito bem. 30. 5 vezes 6 é 30. Observe que ele repetiu o sinal de mais. Para a gente preencher o próximo, está 5. O resultado da multiplicação de 5 vezes 9. E da quantas? 14. 45. Isso, mesmo mais. Pronto. Agora só basta, gente. Depois que você faz a distributiva da multiplicação, né? A gente fez o número que está fora, vezes o que está dentro. 5 vezes 6. Aí ele já colocou o sinal de mais, ó. Mas poderia ter vindo menos, mas não tem problema aqui. Não vai influenciar, não. Vezes 5 vezes 9. Aí a gente preencheu com 9. Depois disso, você faz as multiplicações. 5 vezes 6 é 30 e 5 vezes 9 é 45. E por último, você faz a adição. 30 mais 45. Vamos fazer? Dá para fazer mentalmente, tá? Só somar 30 com 45. Ah, 75. Muito bem. 75. Aqui é o resultado final. Dúvida nessa daqui? Professora, acho que agora deu para entender. Então. Deu para entender, ficou claro, não é? Em cima, você distribui só os números 6 e o 9, embaixo os resultados, né? Isso, exatamente. Certo? Você distribui o número que está fora do parênteses, com cada um que está dentro. E embaixo você faz só as multiplicações e por último soma. A última coisa que tem que fazer é somar, tá certo? Se vier isso mesmo, gente, ó. Aqui, aí você ia multiplicar o menos direito, como a gente fez, e ia subtrair, né? No finalzinho. Pronto, vamos copiar. Professora. Ainda dá tempo. Professora. Oi? Terminei, professora. Sim, sim, não estou escutando, não. Tá sério. Deixa eu esperar o pessoal, viu? Ainda dá tempo ainda a gente fazer, ó, mais uma divisão. Professora? Oi? É, eu tenho uma dúvida. Sim, pode tirar. Não tem esse os 30 que deu, que foi 5 vezes 6? Sim. Aí não deu 30? A gente sempre vai somar o valor com o de baixo, é? Tipo... Sempre você vai somar os resultados da multiplicação de cima. Ah, entendi agora. Entendeu? 5 vezes 6 deu 30 e 5 vezes 9 deu 45. Qualquer número que vier aqui, você vai ter e depois soma. Agora, se vier uma subtração, você ia subtrair, tá? Tá bom. Tá bom? Então, você preencheu os tracinhos com os resultados da adição. Ali, né? 75 foi o resultado da adição. E antes... O resultado da multiplicação. 5 vezes 6, 30. 5 vezes 9, 45. Pronto. Dá tempo a gente ainda fazer uma divisão, né? Pra que a gente revisou a divisão. Ô, professora. Oi? Eu fico imaginando essa distributiva como se fosse uma expressão numérica. Isso. Muito bem. Exatamente, viu? É. Quando for mais na frente, agora não, porque a gente precisa ver de todos, a gente ainda vai ver, agora não, porque vocês vão entrar de frente, mas quando voltar a gente vai ver potência, certo? Raiz quadrada, então, depois que ver todas as operações, aí a gente vê expressões numéricas. Eu deve ter visto mais de forma simples, né? Então, a expressão numérica, ela junta mais de uma operação matemática. É desse jeito mesmo que você fez. Débora, tu vê como o quê? Oi? Expressão numérica. É, expressão numérica é quando a gente tem várias operações matemáticas. Mais de uma operação matemática. Tipo você assim, esses 5 vezes aí parênteses, né? É.
Exatamente, isso aqui já é uma expressão numérica, é por isso que a gente estuda antes as propriedades, para aplicar lá na expressão numérica, entendeu? Uhum. É tudo um certo. Eu acho bem legal a expressão numérica, sei lá, parece, sei lá, medieval. Aí vocês vão ver que isso aqui a gente vai usar bastante lá nos assuntos, lá na frente, agora não, né? Agora a gente está só aplicando a propriedade. Eu posso apagar? Pode. Eu acho que tem alguém copiando, gente? Eu não. Então, pronto, eu vou fazer uma... Dá tempo ainda a gente fazer uma divisão aqui, tá certo? Mais divisões. Que é o último assuntozinho pra gente revisar. Eu sei tanto, professora, que eu só tenho mais uma folha. É, né? Mas é assim mesmo. A gente vai revisar a divisão agora, tá? Ok. Ok, eu vou apagar aqui. Agora é a página 54. Então, gente, quando tem esses tracinhos nas propriedades, é para você preencher com cada propriedade dessa. Aí vocês dão uma lida primeiro, antes de ver os exemplos, para poder entender, tá? Porque senão você coloca o exemplo. Olha, então, deixa eu colocar aqui, viu? É, página 54. É, essa parte aqui é de divisão. Vamos revisar a divisão. Dá tempo a gente aproveitar aqui, ó, a questão 42, tá certo? Olha, nessas propriedades de multiplicação não tinha questão de casa, né? Era de classe. Aí a gente fez tudo em classe, tá? Aí, pronto. É, questão 42, página 54, tá? Diz assim, ó. Efetue as divisões pelo algoritmo usual. Algoritmo usual é aquele método que a gente usa direto, tá? Determina o quociente e o resto de cada uma. Então, vamos lá, letra A. Na letra A, ele quer que a gente efetue a divisão, tá? A letra A é 435 dividido por 6. Certo? Vamos ver o passo a passo da divisão? Letra A, tá certo? Página 54. 535 dividido por 6. Aí ele diz aí, 435 é o dividendo e 6 é o divisor. Como é que a gente vai fazer essa divisão? Daquela maneira que a gente estava vendo as outras aulas. Ó, você separa 43 aqui com a vírgula assim, em cima. Porque se você colocar 4, não dá para dividir por 6, porque é menor. Então você separa 43, certo, gente? E agora você utiliza a tabuada de 6 para facilitar a sua divisão. Que número vezes 6 que chega próximo de 43? 7. Oi? 7. Muito bem, né? 6 vezes 7, né? Dá 42, muito bem, tá certo? 6 vezes 7 dá 42. Aí agora você subtrai 43 menos 42. Sim. Então, você vai fazer aqui 3 menos 2 dá 1. 4 dá 0. Que 5, né? 1. Oi? Que 5, né? E eu 1. Nossa. Oi? É, abaixo 5. Aqui é 1. Formou 15, não é? 15 dividido por 6. 3, 3. Não, 3 que 3, menina. 2. 2, muito bem, 2. 2 vezes 6, 12. Então, 15 menos 12 sobra quanto? 3. Essa aqui foi uma divisão não exata, tá? Mas não tem problema não, tá? A gente pode trabalhar com divisões exatas e não exatas. Aqui é o quociente, que é o que ele está pedindo, viu, gente? O quociente é o resultado, 72. O divisor ele já deu, que é 6. E o dividendo é 435. Dividendo. Então, tá bem detalhado aqui, ó. E o que sobrou é o resto, tá? Vê se tem alguma dúvida nessa divisão. Então. Não, até agora nenhum. Não, né? Certo. Ok. Então, 435 dividido por 6,
O resultado é 72 e sobrou 3, que é o resto. Pronto, gente, pode copiar. Qualquer coisa pergunta. Aí foi questão 42, letra A. Ó, foi bom que dá pra gente revisar tudo, né? A gente revisou. Sim. Multiplicação, foi? Doutora, é consciente, é o nome? É, consciente, certo? É Q-U-O. Q-U-O. Consciente. Teve uma vez que eu fiz... É, tem muita gente que às vezes confunde consciente com K, mas não é não, viu, gente? É pro português, é Q-U-O. Pois, professor. Teve uma vez que eu fui escrever consciente com C. Eu tinha esquecido que era com Q, meu Deus. É, não, mas acontece, né? A grafia acontece. Depois que a gente depois que a gente vê, não erra mais, não, né? E observa. E tem umas palavras realmente que é confusa. Demais. É. Meu Deus, eu vou ter mais uma folha. Hum? Eu só tenho mais uma folha. Sim. Olha. Tô vendo. É bom que tá terminando o bimestre, né? Se tiver mais alguma coisa, é só para completar as atividades. Tô vendo, Rafa. É, eu vejo você copiando tudo bem direitinho. Eu posso, posso apagar, gente, para a gente fazer a última? Pode, pode, professor. Pronto, tá certo. Vou apagar, viu? Para a gente fazer mais uma letrinha de divisão. Ó, questão para esse letra B. Primeira página. Eu vou deixar até as palavras aqui. O que vai mudar é só o número, né? Não vai deixar de ser dividendo, né? Consciente. Ó, vai mudar só o número. A letra B tem o número 718. 718 dividido por 8. Vamos fazer essa? Olha só, se você separar 7, gente, aqui é a letra B, tá? Da questão 42. Se você separar 7 para dividir por 8, não dá, né? Porque não é para mim, não. Então, você passa a virgulazinha entre 1 e 8. Então, vira 71 o número, né? 71 por 8, aqui avançou um pouquinho. Foi a tabuada? 9. 8 vezes 9. Opa! 8 vezes 9 dá 72. 72, professora. É, aí ultrapassa 71, então não dá certo. Vamos pegar... 7. Não, você tinha dito 8, não foi que estava certo. Não, professora. Ah, eita, confundi agora. Não, eu tinha falado 9, aí eu falei 7. Tinha falado 9, não foi? Isso. Pronto, aí se fosse 9, não dava certo, né? Entendeu? 8 vezes 9 dá 72, aqui é 71. 72 tem que ser menor ou igual ao dividendo. Então, vamos pegar 8, deu para entender? Que o 9 não dá certo, que eu ultrapasso. Então, eu vou pegar 8 agora, o número menor que 9. Ah, 8 vai dar, acho que 8 vai dar. É, entendeu agora? 8 vezes 8 dá quanto? Sei não. Então, 8 vezes 8 dá 64, certo, gente? Então, vai ficar 71 menos 64. Aí eu vou fazer a subtração aqui, ó. Aí eu posso tirar 4 de 1, aí você faz aquela coisa que a gente aprendeu aqui. Em vez de 7, vai ficar 6, e 1 que dá o 7 aqui vai ficar na frente. Então vai ficar 4 para 11. 4 para 11 dá quanto? 6? Eu não sei. Se fosse 4 para 10, daria 6, mas é 4 para 11. Ah, 7, então. Isso, muito bem. 7. E 6 menos 6 dá 0. 6 menos 6 dá 0. Abaixa o 8 agora, certo, gente? Ó, fazendo passo a passo aqui.
Abaixo o 8, porque o 7 não dá para dividir pelo divisor, que é 8. E agora? Agora sim vocês sabem. 78 por 8. Qual é o número multiplicado por 8 que dá próximo de 78? 9. Olha que 10. 9. Muito bem, 9. Certo? Dá 9. 8 vezes 9 dá 72. Muito bem. Certo? 8 vezes 9 dá 72. Agora a gente vai só. Tá, essa letra aqui está dando só. Não exata, né? Mas possa ser que a letra C e D dê exata. Depois vocês terminam, tá? E não esqueça de postar no Google Sala de Aula. Essas atividades que eu estou fazendo, corrigindo, só estou corrigindo umas duas letrinhas ou três, porque não dá tempo de corrigir tudo, mas é o suficiente para revisar, né? 8 menos 2 dá 6. 7 menos 7? 0. 0. Pronto, esse outro zero não precisa colocar não, viu, gente? Então, a gente terminou a divisão, o quociente é 89, o resto é 6. Terminamos. Deu para fazer letra A e B, tá bom? Uhum. Pronto, deu para revisar todo o conteúdo. Patrícia, já estou mandando certo. Tá certo, tá bom, gente. Tchau, boa prova para vocês. Revise direito antes, tá bom? Tá bom. Boa prova e bom final de semana. Obrigada, professor. Por nada. Tchau, um abraço. Pronto, já está entrando o céu. Tchau. Tchau, Ravena. Tá entrando o sétimo. Tudo certo. Bem, eu pegar, entrar e interromper a aula do sexto ano sem querer. Não, foi que eu mandei o link antecipado. Uhum. Eu vi o Ícaro entrando. Eu entrei e fiquei calado. Eu... É. Não, eu já estava terminando, Ícaro. Já estava nos últimos minutos. Bom dia, pronto, né, gente? Patrícia. Pronto, o Sérgio já entrou, né? Sérgio, mas pronto, tá bom. Pronto, gente, vamos revisar, né? Ok, deixa eu desligar a página.